Bom dia a todos. Bom, vamos aguardar mais um minutinho, né, para o horário oficial do começo dessa oficina, dessa palestra. Nós já estamos ao vivo no Facebook. Então vamos só aguardar o horário oficial para começarmos, tá bom, Rogério? Bem, vamos lá, 8 horas então. Bom dia a todos. Então vamos iniciar a nossa oficina, né? Bem, quero passar algumas informações para vocês, né? Essa oficina está transmitida ao vivo no Facebook, né? Então essa nossa sala da RMP, ela tem uma limitação de participantes. Se algum por algum motivo alguém não conseguir entrar, algum colega de vocês entrar depois, então pode entrar no Facebook, pode dar suas perguntas tanto aqui na página da RMP quanto na página do Facebook. No Facebook tem uma pessoa que está olhando lá, eu também vou dar uma olhada, e as perguntas vão ser postadas aqui para resposta posterior. Há um questionário, né, de participação que ele concede um certificado de presença. O link desse questionário vai ser postado tanto aqui na página da RMP quanto na página do Facebook. Esse questionário tem algumas perguntas, né? E tem duas palavras que devem ser preenchidas. A primeira palavra eu vou passar daqui a pouco e a outra somente ao final da apresentação. Bem, quero agradecer à professora Regiane, né? Quero ler rapidamente o currículo dela. A professora Regiane, ela é doutoranda em gestão da informação pela UFES, pela Universidade Federal do Paraná. Ela é mestra em Engenharia da Produção, também pela UFPR, especialista em Gestão Contábil Financeira pela UFSC. Ela é graduada em Ciências Contábeis pela Universidade da região de Joinville e é também graduada em Tecnologia em Sistemas de Informação pela Universidade do Estado de Santa Catarina. Atualmente, ela é docente, né, professora adjunta do Departamento de Ciências Contábeis da Universidade da região de Joinville. Professora, bom dia. Seja bem-vinda. Eu passo a palavra, né? A palavra está contigo. Obrigado, boa apresentação. Legal, bom dia a todos, né? Bom dia, Márcio, obrigada então, né, pelas boas-vindas, pela apresentação. Desejo as boas-vindas a todos, né? Então, como o Márcio comentou, eu me chamo Regiane e eu sou doutoranda de gestão da informação, né? Somos colegas e hoje a gente vai ter oficina sobre Office para escrita científica. Essa é uma oficina que foi uma solicitação ano passado no CIDIP, então é a primeira vez que ela está sendo apresentada, né, que ela está sendo dada. A professora Maria do Carmo me convidou para fazer essa oficina, né? E como é a nossa, assim, foi uma requisição dos participantes do CIDIP no ano passado, e é uma necessidade de todos que estão nessa vida acadêmica, né? Eu fui elaborando e fui montando ela conforme a minha experiência. Então, o que vocês vão encontrar aqui
foram as dificuldades que eu fui encontrando no caminho, né? Então, desde que eu ingressei no mestrado, assim, toda a minha vida acadêmica, eu fui incorporando aos poucos e aprendendo, né? Aprendendo com os erros e já me bati muito, já perdi muito tempo com essa questão de configurações. Então, e como que a gente está aqui para realmente o nosso objetivo principal é a nossa pesquisa? A gente não pode ficar perdendo muito tempo com isso, né? Então é importante que já desde o começo do nosso trabalho a gente consiga já deixar nas configurações, acertar as configurações e fazendo certinho para que no final, quando chegar a hora de entregar o trabalho ou que tiver uma fase mais pesada, além de você ter que se preocupar com o teu trabalho, com a tua pesquisa, você se preocupar também com toda essa questão de configuração, né? Então, eu acho que esse é o objetivo da oficina. Inclusive, quando eu estava montando ela, né, tinha coisas que eu pensava, não, isso daqui é muito básico, mas aí eu pensava em como que eu aprendi isso, sabe? Então, eu acabei colocando algumas coisas que eu achei relevante, mas também não sou uma especialista em Office, né? Como eu falei, eu fui aprendendo tudo com o tempo, incorporando nos meus trabalhos, nas minhas elaborações de relatórios, enfim, nas minhas planilhas de Excel. E vocês podem ficar muito à vontade para sugerir algum tema que não estiver ali, né, para a gente discutir e também para compartilhar as experiências de vocês, né? Porque eu percebo assim que muitas coisas que eu faço existem outras maneiras de fazer. Algumas eu até vou comentar, né? Mas eu acabei incorporando as que eu acho que no meu trabalho, as que eu acho que são mais fáceis e que para mim tem maior resultado, né? Então fiquem bem à vontade. Eu vou compartilhar minha apresentação agora com vocês, mas eu vou compartilhar minha tela inteira, porque eu vou alternando entre a apresentação e eu vou demonstrar no próprio Word, no Excel, que eu acho que é onde fica mais interessante. Ficava maçante, eu acho, colocar tudo na apresentação, né? E eu acho que assim a gente consegue visualizar de uma forma mais prática. E mesmo vocês que estão assistindo nos notebooks e computadores de vocês, vocês conseguem ir fazendo também e acompanhando. Se estiver muito rápido, também me sinalizem, né? Se estiver muito devagar também, então fiquem bem à vontade para interagir aqui, ok? Deixa eu compartilhar aqui, então. Agora acho que já está tudo certo, né? Então, essa aqui é a nossa oficina, é Office para Escrita Científica. Assim, quando eu falo Office, do Microsoft Office, aqui eu selecionei as ferramentas, né, mais utilizadas para pesquisa. Então eu vou falar hoje sobre especificamente, né, mais dar um foco especial no Word. No Excel, eu utilizo bastante Excel também, e acho que todo pesquisador utiliza para a questão de tabulação de dados, enfim, já utilizei muito no meu trabalho também, empresa, né? Eu já uso, é uma ferramenta que eu uso há bastante tempo, porém na pesquisa é uma forma diferente, né, que eu utilizo do que eu utilizava para fins profissionais. Vou falar bem brevemente de uma ferramenta que eu utilizo no PowerPoint, que também faz parte desse pacote, e também sobre brevemente sobre o Forms, né? O Microsoft Forms, que é bem interessante, tem um layout bem bonito, enfim, e a gente acaba utilizando mais o Google, né? Mas é para vocês terem conhecimento um pouquinho dessa ferramenta também, saber das possibilidades que ela apresenta. Então, com relação, eu fiz um roteiro aqui já no início, até para vocês terem uma ideia geral do que a gente vai ver, né? Para saber se interessa ou não, ou alguma parte específica que é interessante para vocês. Vou falar um pouquinho o porquê, o Office, né? Sobre o OneDrive, sobre os modelos já existentes, especificamente o da UFPR, né? Que é o que a gente utiliza. Sobre controle de alterações, painel de navegação. Sobre os estilos de formatação, figuras, quadros e tabelas, a referência cruzada, né, desses itens, elaboração de sumários,
gerenciador de referências, mais especificamente o Mendeley, que é o que eu utilizo e que eu sei que a maioria dos meus colegas utilizam. E como salvar em PDF com marcadores, que fica aquele sumário no cantinho, no arquivo em PDF, né? E como a gente inspeciona o documento ao final para eliminar todos os comentários, enfim, o que a gente colocou lá, até para tirar autoria, né? Que é o que a gente precisa ao submeter algum documento para alguma revista, algum artigo. Com relação ao Excel, eu vou falar especificamente em ferramentas que eu utilizo para tratamento de informação de dados, né? Então, dos meus dados de pesquisa, sobre o filtro, tabela dinâmica, gráficos a partir da tabela dinâmica, como vincular arquivos, né? Como eu colocar, por exemplo, um gráfico ou uma tabela do Excel no Word e fazer com que ele atualize, como ele atualiza automaticamente. Sobre o tratamento de dados, então, às vezes, quando a gente baixa os dados da nossa pesquisa, eles não estão 100% da forma que a gente gostaria e que realmente a gente vai poder aplicar alguma ferramenta, alguma análise ali. Sobre a descrição dos dados, então, não independente se é pesquisa quantitativa ou qualitativa, né? Como que a gente extrai os dados ali para fazer uma leitura inicial, uma estatística descritiva deles. E sobre a formatação condicional. E no PowerPoint, eu vou falar de alguns templates que eu utilizo que não são do PowerPoint, né? Nada mais aprofundado, porque acho que a maioria já sabe e utiliza o PowerPoint, né? E sobre o Microsoft Forms, né? O acesso, né, ao Microsoft Forms e a criação de formulários. Então, eu vou iniciar falando do Word, né? Na verdade, eu vou iniciar falando por que o Office, né? Por que o Microsoft Office? A gente tem as ferramentas do Google hoje disponíveis, né? Que muitos utilizam, eu também já utilizei bastante. Porém, o Office, ele é a ferramenta mais utilizada ainda. E a gente do meio acadêmico tem o Office 365, que é disponibilizado gratuitamente. Então, a partir do e-mail institucional que a gente possui. Então, se a gente acessar o site ali da Microsoft, né, o link que eu coloquei aqui, depois eu disponibilizo a apresentação para vocês, porque eu coloquei vários links aqui, né? Então, a partir desse link, a gente consegue. A partir do e-mail ali, ter acesso a essas ferramentas ao Office 365 gratuitamente, seja para utilizar de forma online, né? Ou no browser ali, utilizando algum navegador de internet, ou para baixar e utilizar eles como ferramentas, como aplicativos desktop. Então, por isso que ele passou a ser bastante utilizado, né, nesse meio acadêmico também. E é a ferramenta mais antiga. Se a gente olhar os templates das bibliotecas que a gente tem no Brasil hoje, a maioria disponibiliza em Word, né, ponto doc, docx. Então, ela é amplamente utilizada. Eu vou falar um pouquinho do OneDrive também. Então, tudo assim, a vantagem também de se utilizar isso, do teu grupo utilizar isso, teu grupo de pesquisa, teu orientador, é justamente a possibilidade de compartilhar informações. Então, o OneDrive é o serviço de armazenamento em nuvem da Microsoft, né? Então, corresponde à Dropbox, ao Drive do Google. Ele pode ser acessado de forma online ou ser baixado, né, e utilizado em forma no desktop do computador, do notebook, ou também como aplicativo de celular. Eu vou parar aqui a minha apresentação um pouquinho, e ela vai ser assim durante toda a oficina, né? Para eu ir mostrando para vocês realmente como que é, como que funciona. Então, eu sei que tem muitas coisas que são simples aqui, que, tipo, para algumas pessoas podem ser bem simples, mas tem muita gente também que eu sei que não conhece, principalmente quem está iniciando nessa vida acadêmica. E o objetivo dessas oficinas e do próprio CIDIP é isso, é a gente instrumentalizar, né, é fornecer esses instrumentos para quem tá nessa na vida acadêmica. Então, deixa eu vir aqui, eu já tenho acessado aqui o meu OneDrive, já entrei com o meu login, com a minha senha ali,
para agilizar, né? Então, o que vocês vão encontrar na tela inicial é isso daqui. Eu tenho aqui, esse é o meu da UFPR, eu tenho de outra instituição também, né? Na instituição que eu leciono. Então, aqui é a minha tela inicial, né? Onde estão os meus arquivos. Eu posso ter aqui. Os meus arquivos que eu criei, que partiu de mim, né? E eu tenho aqui os meus arquivos compartilhados. Então, aqui que são pessoas que compartilharam comigo. Então, por exemplo, a minha pasta com todo o meu documento da minha pesquisa, da minha tese, é a professora Maria do Carmo, que é a minha orientadora, criou essa pasta, né? E compartilhou comigo, por isso que ele está aqui em arquivos compartilhados. Então, eu posso utilizar dessa forma online e posso também utilizar na forma de baixar ele. Eu tenho aqui baixado, é a forma que eu mais utilizo. Dificilmente eu acesso assim, né? E quando eu baixo, quando eu sincronizo ele, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Se eu for nessa pastinha aqui, sincronizar, ele vai ver se você tem o OneDrive instalado, né? Que tá no link que eu passei anteriormente, e ele vai aparecer aqui no internet, no Explorer, aliás, vai aparecer no Explorer o OneDrive, o FPR, então essa pastinha aqui que eu tenho sincronizada, eu posso também escolher quais pastas que eu quero que sincronize ou não, até porque ela vai acabar ocupando espaço aqui, o que você baixar no teu computador, né? E eu tenho essa pasta UFPR aqui, que são documentos que as pessoas da instituição, da UFPR, compartilharam comigo. Então, aqui eu tenho da professora Maria do Carmo, que foi ela que criou, e ela compartilhou comigo. Então, aqui eu tenho da minha tese, de artigos que a gente estava desenvolvendo juntas, enfim. Então, eu utilizo bastante aqui tudo que é relacionado à minha tese, eu vou colocando aqui, vou trabalhando normalmente, e ele vai atualizando aqui, vai atualizando, de forma online, e já vai atualizando para a professora Maria do Carmo também. Então, simplificadamente, é dessa forma que acontece, né? Só para demonstrar rapidinho para vocês. Ok? Com relação aos modelos já existentes. Então, assim, o que eu utilizo, o que eu costumo utilizar, eu sempre vejo se tem alguma coisa já pronta, alguma coisa já desenvolvida. Como eu falei lá no início, o objetivo principal que a gente está aqui é realmente para a nossa pesquisa. Então, a gente precisa perder tempo com a nossa pesquisa e otimizar as outras coisas. A UFPR, ela disponibiliza vários templates, vários modelos prontos, né? Então, aqui eu coloquei para vocês o link do sistema de bibliotecas que vai ter essa carinha inicial aqui. E aqui vai ter toda essa orientação para a normalização de trabalhos acadêmicos. Então, acessando ali, vocês vão encontrar então vários modelos, né? Exemplos, templates, tutoriais, para auxiliar no desenvolvimento da pesquisa. Então, modelos de fichamento. O que eu vou falar aqui tem muita coisa que já está lá. Então, basta pesquisar, né, ver o que tem disponível e utilizar a partir desses modelos e com esses tutoriais. Tem uma norma geral, né, que é a norma para a realização de trabalhos acadêmicos, que é um documento que eles disponibilizam e tem mais de 300 páginas. E esse documento, ele tem todas as normas para elaboração de monografias, de TCCs, de dissertações, teses, né? Como faz citações, como faz referências, e ele está de acordo com as normas da ABNT. As normas da ABNT a gente sabe que mudaram recentemente, né? Acho que foi ano passado, ano retrasado. Esse manual ainda ele está em revisão para estar de acordo com essas normas. Porém, como ele não foi atualizado, é o manual em vigor e é o que a gente precisa atualizar. Eu também consulto bastante as bibliotecárias, né? As nossas colegas aqui. Falei com a Carol até quando estava elaborando essa oficina. Então ele está em revisão, está em atualização, mas esse é o que está vigente. Mas independente disso, se em algum dia, algum momento você precisar das normas ABNTs completas, a gente consegue acessando esse link aqui, que é o GED Web,
e por meio também do e-mail e da senha da UFPR, a mesma que você utiliza para acessar a rede CAF ali no periódico os CAPs, né, para você acessar o teu e-mail da UFPR. E também eles disponibilizaram um resumo que aqui tem, na verdade, nesse link aqui, nessas normas abnt.org, tem um resumo de quais alterações as novas normas proporcionaram, que são bem poucas, né? Na verdade, vai mudar muito pouca coisa, mas a gente utiliza ainda o que está lá, ok? Deixa eu só ver. Opa. Com relação a controle de alterações, agora eu vou entrar especificamente no Word, né? Eu falei essa parte inicial ali, não era exatamente relacionada à ferramenta do Word, mas era uma parte importante, eu acho, para a gente economizar tempo, enfim. Então, eu vou falar um pouquinho desse controle de alterações do Word. Vou parar o compartilhamento de novo da minha apresentação para eu acessar o Word. E a gente vê diretamente na ferramenta, né? Ah, deixa eu ver se só tem uma perguntinha aqui do Rodolfo. Office 365 depende de alguma parceria? Rodolfo, sim, depende. Assim, a maioria das instituições ela tem essa parceria, sabe? Então, como eu falei, eu utilizo da UFPR, eu utilizo da instituição onde eu leciono, e eu sei que vários colegas meus de outras instituições também têm isso, mas tem que ter essa parceria entre a universidade e a Microsoft, para a Microsoft identificar que é uma instituição de ensino, né? Então, precisa ter. Mas faz um teste, assim, coloca o teu e-mail institucional, tua senha. Se não der certo, tenta procurar a área de TI da tua universidade, né, da tua faculdade, para perguntar para eles daí. Mas eu acredito que você vai conseguir, vai ter sucesso com isso, né? Ok? Aqui. Eu baixei o template para realização de trabalhos acadêmicos ali daquele link da biblioteca da UFPR que eu passei para vocês, né? Então, esse daqui é o template que tem lá. Então, aqui já está tudo organizadinho, já está tudo certo. Os elementos pré-textuais, capa, todo lugar para dedicatória, enfim, agradecimentos. Já está tudo no seu devido lugar, né? O resumo. Então, e já está tudo configurado aqui, já está tudo aplicado os estilos. Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre eles, né? Então, é legal, assim, quando a gente começar a elaborar o trabalho, por mais que ele esteja na fase inicial, já utilizar os templates corretos, né? Então, que você não vai ter trabalho com isso depois. Já tem listas de figuras, listas de gráficos, de quadros, o próprio sumário, então é só ir atualizando a partir do que já existe aqui, né? Eu falei para vocês ali do controle de alterações, né? Então é uma ferramenta que eu utilizo bastante já com a professora Maria do Carmo desde da época do mestrado, né? Então quando a gente vem aqui em revisão, controlar alterações, aqui, controle de alterações. Tudo que eu fizer aqui vai ficar registrado. Então, por exemplo, se eu excluir esse texto aqui, ó, ele já apareceu aqui no ladinho que a Regiane excluiu o texto. Isso é legal para trabalho em conjunto, né? Para trabalho em equipe e até para deixar registrado o que você já fez. Às vezes você quer voltar alguma coisa, voltar uma ideia tua, né? Então ele fica registrado aqui. Não se preocupem nesse primeiro momento com, ai, vai ficar muito poluído meu arquivo, ou depois como que eu vou mandar adiante, enfim. Então é uma forma de trabalhar em conjunto e de um ir acompanhando o que o outro está fazendo, né? E da mesma forma, eu posso acrescentar aqui novo texto, que ele vai ficar também registrado aqui de outra cor, né? Aqui vai ficar também um símbolo, um risquinho no lado esquerdo, para identificar que você tá incluindo algo novo aqui nesse arquivo, né?
E a pessoa, a outra pessoa, por exemplo, eu fiz o meu trabalho e a minha orientadora corrigiu e fez essas marcações. Aí eu posso ver o que que ela fez e eu posso concordar ou discordar do que ela fez. Então, vamos supor que aqui na inclusão eu concordo. Então, se eu vir aqui em cima com o botão direito do mouse, ou eu posso vir aqui também, ó, eu posso aceitar. Então, ah, legal, achei que ficou bem legal o que ela fez, eu gostei da sugestão dela, então eu vou em aceitar inserção. Não preciso refazer, escrever de novo, criar um novo arquivo, eu só vou em aceitar o que ela já escreveu ali. Se eu não concordar com ela, tipo, como é uma troca, né? Aqui, ela excluiu, eu não concordei. O que que eu posso fazer? Eu posso criar um comentário aqui. Eu vou, sei lá, eu posso selecionar ou posso deixar o um marcador ali. E aqui mesmo em revisão, eu tenho um novo comentário. Eu vou colocar assim: ah, professora, não concordei. E depois vocês conversem numa orientação, enfim, ou você coloca: não concordei por causa disso, disso e disso, e vai ficar registrado ali para ela, na próxima vez que ela abrir o arquivo, para ela saber que aquilo ali não está legal. Aí ela pode responder aqui. O que que é, se ela concorda, não concorda, enfim. E eu posso vir aqui depois, ok, isso daqui já foi algo discutido, eu não concordei, a gente conversou numa próxima orientação, eu vou resolver. Eu vou dar aqui um resolver. Ele vai ficar registrado, não vai ser excluído dali, vai ficar registrada essa conversa. Só que, porém, já está resolvido, você não precisa ficar voltando nesse item a todo momento. Então, esse recurso de controlar alterações, eu acho que funciona bem legal para trabalho em conjunto, né? Entre o orientador e o orientando, e mesmo para trabalhos em equipes. Então, a gente trabalha também em grupo de pesquisa, vários acessando o mesmo documento ao mesmo tempo. Então, tem como fazer esse trabalho colaborativo de forma bem legal e sem destruir o trabalho de ninguém, né? Essa é a ideia. Então, essa é a questão de controle de alterações. Sobre o painel de navegação, é outro recurso que eu sempre utilizo. Então, eu vou voltar lá, né? O painel de navegação é esse item que está aqui no ladinho esquerdo. Eu gosto bastante dele porque ele já vai dando a estrutura do meu trabalho. Você já vai vendo o corpo que ele tem, o que que você está escrevendo, você consegue acompanhar de forma visual e resumida aqui no cantinho como que está sendo a evolução dele e onde que você está trabalhando também, né? Então, se ele não tiver aqui, não tiver exibido, eu posso vir aqui em exibir. E eu tenho aqui painel de navegação. Ele vai ficar sempre vai ficar aqui nesse cantinho esquerdo, né? É uma forma muito boa de trabalhar também. Eu esqueci de comentar antes, né? Quando eu estou trabalhando aqui no meu na ferramenta desktop, que é a que eu mais utilizo. E esse documento aqui não está compartilhado com ninguém, né? Mas vamos supor que fosse o meu projeto de tese ali e teria a minha orientadora e meu coorientador aqui. E eles estariam trabalhando em conjunto. E isso já aconteceu várias vezes, até nos finais de semana, de eu estar escrevendo e a professora estar corrigindo também. Aí vai aparecer o nome dela aqui em cima, no alto, do lado do meu, né? Vai estar aqui o RP, as minhas iniciais, vai ter o MC ali, as iniciais dela. E eu consigo acompanhar aqui, eu não consigo demonstrar agora porque não tem ninguém, né? Mas se eu for no nome dela, eu consigo saber exatamente em qual parte do trabalho ela está trabalhando, ela está alterando ou está fazendo revisão. E isso é bom porque para vocês não conflitarem também, às vezes estarem as duas redigindo o mesmo parágrafo, né? Ou fazendo a mesma alteração. Então, eu sabia, eu estava terminando de fazer ali as considerações finais e ela estava fazendo a correção do meu trabalho. Eu sabia que ela estava já na metodologia. Então, eu sabia que ela estava pertinho ali, que estava logo me alcançando. É legal para você ter esse tipo de acompanhamento também. Então, isso o Word permite, né, que você faça esse tipo de acompanhamento
de arquivos compartilhados, ok? Deixa eu ver se tem mais perguntas. Não. É que como eu estou compartilhando a minha tela, eu não consigo, não estou de olho no chat ali nas perguntas o tempo todo, né? Mas de vez em quando eu dou uma olhadinha ali. Então, isso foi com relação ao painel de navegação, né? Aí, com relação aos estilos. Os estilos é algo bastante importante para a gente evitar que eu falei, a perda de tempo no final, de ficar configurando e ficar colocando talvez um a um ali, configurando a fonte, o tamanho, enfim. Então, a gente diz que o estilo é uma configuração de formatação que foi salva para ser utilizada várias vezes em um documento. O próprio Word já traz esses estilos padrões, né? Alguns estilos padrões que eles ficam aqui em cima, na página inicial, nessa área, no círculo vermelho que eu coloquei aqui. E além desses estilos padrões, existem os estilos que as universidades criam, né? As bibliotecas criam. E você também pode criar um estilo do zero, né? Como é algo bastante trabalhoso, então eu sugiro sempre utilizar o que já existe, né? Então, o que que tem de estilo aqui, por exemplo? Então, nesse template aqui da UFPR, né, da biblioteca, que está de acordo com as normas da ABNT, eles têm vários estilos aqui. Então, se a gente abrir aqui, se a gente olhar o template, eles já dizem qual que é o estilo que a gente vai utilizar. Então, eu tenho um título principal aqui, introdução, revisão da literatura, material e métodos. Eu vou utilizar o estilo 1, que é, eu posso vir por aqui, né? Ó, o título 1, esse título 1. Aí eu tenho mais um nível, eu tenho 1.1, a justificativa. Ele precisa ser caixa alta, tudo em maiúsculo, né? E sem estar em negrito. A configuração que me dá isso é o título 2. Além de já ter essa configuração, ele faz essa numeração automática, né? Então aqui já ficou 1.1, vou usar o estilo 2. Eles já têm isso aqui, porém, quando você vai utilizar esse arquivo, você vai criar, vai substituir aqui, vai criar mais itens, né, intermediários. Então, vamos supor, eu terminei aqui e eu quero colocar o capítulo 6. Eu vou criar aqui, então, o capítulo 6. Eu vou, selecionar aqui o capítulo 6, acho que nem precisa selecionar, eu consigo aqui em estilos, que eu posso ir por aqui, ou posso abrir a caixinha aqui do lado, né? Ele tá como texto, porque eu simplesmente dei o enter do anterior, mas eu vou procurar o meu título 1. Ele já modificou, tá vendo? Ele já criou automaticamente que é o 6. E já colocou o título que eu escolhi, já deixou em caixa alta e já deixou tudo em maiúsculo. Então, esse é o objetivo. O que ele não fez aqui foi a quebra de página, né? Que teria que ter ido para uma página nova, mas isso você pode inserir a quebra de página manualmente, né? Então, inserir páginas, quebra de página. Ele já vai lá para outra página. Certo? E depois você vai continuar digitando aqui no formato texto, conforme a orientação aqui do template. Ok? E assim eu posso fazer com todos os demais, né? Então eu vou utilizando os estilos que já existem. Então tem estilo para título, tem estilo para tabela, então para gráfico, aqui, gráfico 1. Eu vou ter. O título do gráfico, utilize o estilo título e fonte da figura e tabela. Aí você vai procurar ali em estilos, título e fonte da figura e tabela, que ele vai ficar configurado certinho conforme as regras da ABNT e as regras ali do manual de normas da UFPR ou de qualquer outra universidade, né? Então, com relação aos estilos, é isso. Continuando aqui. Aqui a minha apresentação é mais um roteiro, né? Eu tenho a opção também, que acho que todo mundo utiliza, né? Eu utilizo bastante esses recursos também,
de figuras, quadros, tabelas. Então, eu sei que tem muita gente que utiliza e que eu já vi que acaba, eu estou digitando, eu vou colocar lá de qualquer jeito, conforme quadro X, e depois eu coloco o quadro X. No final, configuro tudo e ou faz um índice manualmente, porém isso acaba dando bastante trabalho. E a gente sabe que o trabalho hoje vai escrevendo ali e às vezes você muda tudo, muda de ordem, muda a sequência, vai inserir uma tabela no meio ou uma figura no meio e tudo isso acaba tipo já mudando o que você tinha colocado, né? Então, para a gente deixar já tudo certinho, existe esse recurso de inserir as legendas, né, e fazer as referências cruzadas automaticamente. A UFPR disponibiliza também o manual, eu até baixei ele, que é bem simplificado. Tudo o que eu estou falando aqui tem naquele manual lá também disponível no portal das bibliotecas, né? Mas como que eu faço isso no Word, então? Então, vamos supor, deixa eu procurar um gráfico aqui. Vamos supor que aqui eu não tinha o título desse gráfico, enfim. Eu vou colocar aqui, vou apagar. É uma figura, aliás, não é um gráfico, né? Como que eu faço para inserir o nome ou o título dele? Tem duas formas. Eu posso selecionar a figura, vir aqui no cantinho com o botão direito do mouse e inserir legenda. Ou a outra forma é direto aqui, nas referências, como eu tinha marcado no PowerPoint. Inserir legenda. Aí eu vou identificar aqui o que que é isso. Ah, é uma figura, é um gráfico, é um quadro, é uma tabela, é uma equação, é uma figura aqui. Então eu vou colocar figura maiúsculo e ele já vai apresentar a numeração automática. Ele já vai identificar que tinha uma figura anteriormente, que era a figura número 1, e aqui vai ser a figura número 2. E eu vou dar o nome para ela, sei lá, figura teste. E vou dar um OK. OK, ele inseriu aqui. Porém, eu preciso configurar conforme as normas da universidade, né? As normas da ABNT. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar isso daqui no formato que eles orientam, que é aqui, eu vou na página inicial, vou nos estilos e vou procurar aqui legenda, título e fonte. Que ele já centralizou sozinho, tá vendo? O que o manual diz, e aqui até não está assim nos estilos, é que deveria ser tudo em maiúsculo. O que que você pode fazer? Opa, aqui tem um estilo que tem um pequeno erro. Vocês podem formatar esse estilo. Então, se a gente for aqui no ladinho, na seta para baixo, eu posso ir modificar. E aqui eu posso modificar aqui em formatar fonte, parágrafo, tabulação, tudo o que vocês imaginam, né? A gente quer modificar a fonte aqui. Eu quero que todas sejam em maiúsculas. Então, todas em maiúsculas. Além de tudo que está lá, tudo em maiúsculo. Vou dar um OK. E agora já vai ficar automaticamente tudo em maiúsculo conforme o layout, né, conforme o template deles. Então, coloquei aqui, já está automaticamente. A partir desse momento, se eu inserir uma figura antes aqui, ele já vai fazer vai recalcular aqui a sequência, né, e vai colocar outra sequência. O que que eu preciso fazer? Normalmente no texto a gente coloca e a gente faz a chamada da figura ou do quadro, né? Então, como que eu vou fazer essa chamada aqui? Deixa eu tirar daqui, que já tem, né? Então eu quero que eu disse aqui, conforme demonstrado na figura 2. Então, na figura 2, eu vou novamente aqui em revisão, aliás, em referências, e vou aqui no cantinho inserir referência cruzada. Então, eu vou aqui, o tipo de referência, eu vou procurar a figura maiúsculo que eu estou utilizando, né? E vou selecionar. Ah, eu estou trabalhando com a figura 2. Então, eu vou selecionar aqui a figura 2, que eu estou relacionando a essa. E aqui eu vou selecionar se eu quero a legenda inteira, conforme demonstrado na figura 2, figura teste, a descrição da figura, ou se eu quero
somente aqui apenas nome e número. Eu quero somente nome e número. Vou colocar aqui assim e dar um inserir e fechar. Então, ó, conforme demonstrado na figura 2, ele já vai relacionar. Então, já está relacionando o que estiver aqui com essa figura. Então, se eu for aqui em cima, por exemplo, ah, eu não quero mais essa figura 1. Eu identifiquei que ela não é mais útil para mim e eu vou tirar ela do meu trabalho. Tirei ela aqui. Ó, aqui já mudou automaticamente. Ah, quer dizer, não mudou aqui automaticamente para a figura 2, né? Eu tirei. Eu tenho que atualizar. Então, tem duas formas de a gente fazer isso, de fazer essa atualização. Eu posso, segurar aqui e dar um. Atualizar. Opa. Ele não está. Tá como aceitar inserção. Deixa eu voltar aqui. Eu tenho como atualizar ou eu tenho como dar um Ctrl P. Quando o Ctrl P é de imprimir, né? Quando eu dar um imprimir, ele já vai atualizar todos os índices automaticamente. Ó, ele mudou aqui para a figura 1, tá vendo? Eu não precisei atualizar manualmente. E assim ele atualiza todas as demais. Então, quando eu dou o Ctrl P de imprimir, ele já atualizou aqui que essa não é mais a figura 2, ela é a figura 1. E já atualizou a próxima aqui também e já fez todas as marcações. Ok? Deixa eu só dar uma olhadinha nas perguntas. Tudo ok, então, até agora, né? Então, com relação às figuras, é isso, né? E como eu falei para vocês, tem esse tutorial que está disponível lá e que tem esse passo a passo que eu acabei fazendo assim. E se a gente for fazendo, então, tudo dessa forma. Já no decorrer do trabalho, né? Você não precisa dando Ctrl P o tempo todo, mas no final do dia, quando você terminou de escrever, vai lá e vai fazendo essas atualizações. Então, teu trabalho já vai ficar bonitinho, já vai ficar tudo certo e vai ficar na sequência, na ordem correta. Então, você não precisa se preocupar lá no final de substituir tudo figura X, figura Y pelas numerações, né? Então, é um recurso bastante importante, eu acho que para trabalhos acadêmicos, essa referência cruzada, né? Tenho também como o sumário, né? Então, a partir desses estilos que a gente foi definindo, dos temas ali, a gente vai fazer a criação do sumário. Então, da mesma forma, né? Aqui eu achei um manual, tá no Facebook da biblioteca UFPR Litoral. Nesse tutorial aqui, eles ensinam, ele é bem didático, bem visual, e eles ensinam o passo a passo ali para você fazer a criação de um sumário do zero. Quando a gente utiliza esses templates aqui, o sumário já vai estar aqui automaticamente, né? Então, ele já vai aparecer aqui. Ó, aqui já foi atualizando conforme as alterações que eu fiz lá em cima. Então, ele já está tudo certinho. O que que eu posso fazer? Eu posso aqui, com o botão direito, né, ir em atualizar campo. Aí ele vai pedir se você quer atualizar apenas os números de página ou se você quer atualizar o índice inteiro. O índice inteiro é atualizar os capítulos, os subcapítulos que você criou. E além disso, os números de página também. Então, você pode atualizar aqui. Ele já tinha atualizado, eu acho, né? Ó, atualizou tudo. Atualizou tudo de acordo com o que eu fiz, os números de páginas. Como eu tenho o controle de alterações, ele vai ficar todo marcadinho assim, né? Mas é isso mesmo. Ou se você quiser, né? Ah, eu estou trabalhando num template ou eu criei um arquivo do zero. Você pode deixar a página em branco que corresponde ao sumário, né? E fazer a inserção desse sumário manualmente. Então, você pode vir aqui em referências, sumário, e aqui já tem vários modelos prontos, né? Que já vem do Word.
No manual da UFPR é orientado a colocar esse sumário automático 1 aqui, que já está de acordo com as normas, né? E você pode configurar ele depois. Existe um estilo ali na frente, sumário. Se ele tiver qualquer coisa em desacordo, né, com o manual, você inseriu porque é um modelo do Word. Você pode depois vir novamente aqui em estilos e procurar qual que é o estilo sumário, ó, sumário 1, que ele já vai ficar certinho de acordo com a configuração. Então, se pegar o template, ele já está ali, é só atualizar. Se você começar um arquivo do zero que não tiver, você pode inserir e ele vai ficar aqui bonitinho no lugar, nos elementos pré-textuais ali que deve constar, certo? Vamos lá, continuando então. Gerenciador de referências. Eu coloquei aqui o gerenciador de referências que eu utilizo, então, como eu falei, que a maioria dos meus colegas utilizam, né, que é o Mendeley. Tem uma oficina no CIDIP até específica sobre o Mendeley, acho que ela já acontece todos os anos, e porque é um dos recursos mais utilizados, eu acho, na vida acadêmica, né? Por isso que eu vou falar bem brevemente dele, como ele se comporta aqui dentro do Word, né? Usos específicos dele, provavelmente isso também, vão ser abordados na própria oficina. Então, para você utilizar o Mendeley, você precisa ter ele baixado no teu computador, né? E você precisa instalar o plugin no, dentro do Word. Então, e a gente faz a instalação desse plugin a partir do próprio Mendeley. Então, com o Mendeley aberto, aí se você vai lá em Tools, em Ferramentas, né? Tem a opção Install MS Word Plugin. Esse aqui eu coloquei aqui a figura para vocês porque o meu Mendeley já está instalado, então ele não tem mais essa opção install, ele só tem a opção de desinstalar, né? Aí quando você instala o plugin no Word, aqui na aba de referências vai aparecer esses novos campos aqui, que são todos pertencentes ao Mendeley, né? Então ele vai ficar ali na aba de referências. Deixa eu voltar lá no Word para mostrar para vocês onde que fica. Então eu vou ter aqui em referências esses itens aqui, que é todos referentes ao Mendeley, né? E agora, como que eu vou inserir então nesse texto aqui? Como que eu faço a inserção dessa referência de forma bem básica, né? Então, eu digitei aqui esse texto. Eu vou aqui em Insert Citation e vou procurar o autor. Esse daqui foi uma citação que eu peguei de um artigo, vou colocar aqui então da professora Maria do Carmo. Eu posso pesquisar pelo sobrenome, posso colocar aqui Freitas, vai aparecer vários aqui, eu posso selecionar entre eles, né? Posso pesquisar pelo nome. Também vai aparecer todos que têm o nome Maria do Carmo ali. Eu vou selecionar, então, deixa eu ver, esse daqui vou colocar da Elone e da professora Maria do Carmo. Vou dar um OK. Ó, ele inseriu a citação, da Perim, Freitas e Robles. Aqui ele já está de acordo com as normas da ABNT, né? Então, eu já aqui em estilo eu já tenho como padrão, né, as normas da ABNT que a gente costuma utilizar. Esse tem vários, né, mas esse é a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a ABNT Português, e ele já vai ficar certinho. Eu estou submetendo um artigo e eu preciso usar da APA, e você vai procurar aqui, vai selecionar o da APA, mas é esse que a gente quer aqui, certo? E se eu quisesse, por exemplo, não escrever dessa forma, se eu quisesse escrever, essa é a forma que o Mendeley traz, né? Quisesse escrever aqui discutir no meio do texto, que conforme Perim, Freitas e Robles, eles propõem um modelo especial de competência digital, enfim. Aí eu teria que editar manualmente isso, teria que inserir essa citação, como eu inseri, né?
E eu venho aqui em Edit Citation. E aqui em cima, aliás, deixa eu fazer primeiro, eu vou colocar o nome fora. Eu teria que escrever fora do. Opa, aqui fora, manualmente, então. Conforme Perim, Freitas e Robles. Aí, e aqui eu vou, agora sim, eu vou em Edit Citation. Aqui em cima desse dos autores, né? E aqui em sufixo eu vou colocar aqui a suppress author. Eu vou colocar aqui suprimir o autor. Posso colocar número de página também se eu quiser aqui, né? Mas eu vou suprimir os autores e vou deixar somente o ano. Ó, aí ele vai colocar aqui na referência somente o ano. Então, aqui eu coloquei, eu tive que fazer essa edição manual, né? Essa escrita manual, e deixar aqui o ano atrás. Lá atrás, quando a gente inserir as referências lá no final, ele vai ficar certinho, puxando a referência correta ali, não vai dar problema nenhum, ele vai ficar referenciado. Então, talvez tenha alguém que faça de forma diferente, que também dá certo, né? Mas, enfim, essa é a forma que eu faço. Então, do Mendeley era isso que eu queria mostrar para vocês, né? Como eu falei, já tem uma oficina específica para isso, eu vou acabar não entrando muito, senão a gente deixa de ver outras coisas específicas do próprio Office, né? Então, com relação ao Mendeley era isto. Vamos ver o que a gente tem na sequência. Aqui do Word, eu coloquei também uma questão bem legal e que eu vejo que é a maioria dos trabalhos que a gente recupera, por exemplo, de banco de teses e dissertações ou das nossas bibliotecas, eles não possuem. E que eu acho que facilita muito, pelo menos quando eu vejo um trabalho assim, eu acho ótimo, assim, de ter tudo no ladinho ali, o sumário, os marcadores no próprio arquivo, né? Então, é uma opção de salvar em PDF com marcadores. Então, como que eu faço isso? Acho que eu vou mostrar direto lá, mas aqui eu deixei registrado para se vocês precisarem depois. Então, eu vou aqui. Ah, eu terminei, né? O meu arquivo, vou imprimir ele. Eu venho aqui em arquivo, salvar como, ou aqui salvar uma cópia, né? Aí aqui eu seleciono o PDF. Vou selecionar o PDF, venho aqui em mais opções. Aí aqui, novamente, eu venho em opções. E eu deixo marcado aqui, o meu já está marcado por padrão, né? Criar indicadores usando títulos. Eu deixo essa marcação aqui e dou um OK e dou um salvar. Só um minutinho. Tá um pouquinho lento aqui, mas ele já está salvando. Deixa eu ver. As perguntas. Enquanto que está salvando, deixa eu dar uma olhadinha nas perguntas aqui. Então, como fazemos para tornar a opção UFPR ABNT disponível no menu de estilos? Cadê? No menu de estilos de referência, até onde sei não está disponível por padrão. Da Morgana, essa pergunta, né? Morgana, quando eu abro ali o template da UFPR. Ah, eu não consigo abrir meu Word agora. Mas quando eu abro o template da UFPR, ele está travado ainda, ele já aparece aqui no estilo, né? Ele já aparece os estilos aqui, então ele já vai estar automaticamente aqui. O que você quer saber, eu acho, é se tem como fazer ele aparecer para outros arquivos que você estiver usando, é isso?
Eu acho que deve ser isso, né? Essa é a sua pergunta. Porque assim ele já vai estar ali no ladinho. Eu, sinceramente, eu acabei não fazendo isso. Mas eu acho que deve ter essa opção aqui para colocar como estilo padrão do Word ali para ele aparecer nos teus próximos arquivos, né? Aqui eu acho que tem opções do painel de estilo, novos documentos baseados nesse modelo, não. Ele deve ter aqui uma opção. Eu posso pesquisar isso daqui depois, até para a gente não atrasar agora, e eu vou pesquisar e vou deixar no chat, porque a gravação vai ficar disponível no Facebook. Aí depois eu coloco a resposta lá para você para ver se existe essa possibilidade. Eu acho que existe, só realmente precisa pesquisar, tá? Deixa eu ver da Nayane. É possível que esses complementos estejam disponíveis para uns e outros não? Não. No meu Word 365 não consta inserir legenda da figura e nem a referência cruzada. Enfim, eu nunca tive essa experiência, esse relato. É que essas ferramentas de inserir legenda são ferramentas do Word que existem já há bastante tempo, sabe? Então, eu acredito que precisa ter em todas. Tem alguns suplementos do Word, mas do Excel mais, que a gente vai trabalhar depois, né? Que você pode inserir esses suplementos aqui que eles não estão disponíveis. Que tem, acho que no Word eu nunca fiz isso, mas tem a questão suplementos aqui, ó. É no arquivo inicial, suplementos, e você pode inserir suplementos que não estão aparecendo lá. Então, eu tenho os ativos e tenho outros. Você pode tentar encontrar para ver se as referências estão aqui, nessa opção de inserir suplementos. Porque eles deveriam já ter como padrão, sabe? Então, porque é uma ferramenta é bem básica do Word. Mas caso não tiver, eu sugiro você fazer essa busca ali para tentar inserir, talvez ele não está, né? Para você inserir ele manualmente, né? Da Bruna, o Word 365 online tem opção de controle. É para ter todas as opções, Bruna. Como eu falei, eu não utilizo muito o online, né? Mas tudo que a gente faz nessa versão desktop tem na versão online também. Talvez ali a disposição dos itens está um pouquinho diferente ali, mas não é para ter muita diferenciação, não. E o Rodolfo, o Office 365 depende de alguma parceria. Ah, o do Rodolfo eu já respondi antes, né, Rodolfo? Então tá. Se por acaso eu não respondi alguma coisa de vocês, vocês vão complementando aqui, tá? Depois eu dou uma olhadinha e o que eu não souber, eu vou pesquisar depois e vou deixando no chat da gravação lá no Facebook, então, tá bom? Deixa eu ver, agora já não está mais travado aqui, né? Eu salvei ali o meu arquivo da oficina. Aqui, acho que eu tinha salvo este também. Aqui, ó. Então, ele vai ficar registrado nessa opção aqui. Aliás, aqui tem as miniaturas, né? Nessa opção aqui, de marcadores. Então, vai ficar todo o meu sumário que eu criei a partir dos marcadores, dos títulos, ele vai ficar registrado aqui. E eu posso abrir aqui, eu posso fazer os desdobramentos, né? Aí ele vai ficar com o link para ir para essa sessão. Então, eu acho que para as pessoas que forem utilizar futuramente o teu trabalho, é uma opção bem legal, né? Eu acho que é uma coisa bem simples. Mas é que eu resolvi colocar mesmo porque na maioria dos trabalhos não tem, né? Ok? Olha, vai ficar. Aqui até eu coloquei um print, né, do template. A outra opção é que para mim é útil, né? Principalmente para quem vai submeter trabalho, artigo para alguma revista, que precisa tirar as propriedades do documento, as informações pessoais, não pode ter nenhuma identificação. Então, tem essa opção aqui de inspecionar documento. Então, lá na página inicial, você vai na página inicial, tem essa opção informações.
Aí na opção informações tem o ícone de verificar se há problemas. E o primeiro item da lista é inspecionar documento. Aí quando você vai aqui em inspecionar documento, vai abrir esse segundo quadro aqui de inspetor de documentos. Tem vários pontos aqui, né? Vários itens, e você pode selecionar quais que você vai aplicar. Para submeter o trabalho para alguma revista, você vai marcar aqui propriedades do documento e informações pessoais. Então, ele vai fazer uma varredura e vai eliminar essas informações. Então, ele verifica se há metadados ocultos ou informações pessoais salvas com o documento. Eu posso tirar aqui também os comentários, ali, comentários, revisões, versões. Então, vocês estão salvando o documento lá para a versão final, que é a versão para entrega para a banca. Não vai precisar ter todos os comentários, toda a discussão que você teve com o orientador, todas as formações, né, as alterações. Então, você pode vir aqui e remover tudo isso também, comentários, revisões e versões. Então, você seleciona o que você quiser, dá um inspecionar, que ele vai eliminar isso do teu arquivo, né? É claro que é importante salvar, talvez, uma nova versão, né? Quando você for fazer essa versão final, para esse histórico, você ter isso registrado em algum lugar, em algum momento. Certo? Com relação ao que eu queria falar de ferramentas do Word, era isso, né? Foram os tópicos que eu selecionei que eu acho relevante. Deixa eu ver se tem algum item, alguma pergunta aqui antes de a gente prosseguir para o Excel, né? Acho que tá ok aqui. Então, vamos continuar com o Excel, que é uma ferramenta que eu uso bastante também para pesquisa, né? Também uma ferramenta da Microsoft. Então, o Excel, assim como o Word, ele tem muitas funcionalidades. As ferramentas que eu escolhi aqui, como eu falei, são as ferramentas que eu mais utilizo para pesquisa. Então, não quer dizer que são as únicas, né? Mas são as que eu achei relevante para trazer para a oficina. São ferramentas bem básicas e simples de utilizar. Então, a primeira delas é o filtro. Então, vamos lá para o Excel agora. Essa planilha que eu trouxe para vocês aqui são os dados de uma pesquisa que o meu grupo de pesquisa fez ano passado, durante a pandemia, no começo da pandemia, com professores para identificar ali, ver qual que é a percepção deles, com relação à volta às aulas, com relação à continuidade das aulas, a viabilidade, né, nesse período de pandemia, as aulas remotas, no caso, né, que a maioria das escolas e das universidades continuaram. Então, essa pesquisa foi feita por meio do Google Forms, né, do formulário do Google, e aqui é a planilha que a gente baixou com essas informações. É só para eu ter uma base de dados para demonstrar para vocês essas ferramentas, né? Então, a ferramenta filtro que eu comentei, ela é bem simples de usar. Então, vamos supor aqui eu tenho na linha 1, o meu cabeçalho, né, que são as variáveis da minha pesquisa, que são as questões. Então, eu seleciono ela, vou selecionar toda ela, né, vou vir aqui em dados e vou selecionar a ferramenta filtro. Aí ela coloca essa questão, essa setinha aqui do lado, né, e eu posso trabalhar, assim, visualizar os meus dados de uma forma geral. Então, por exemplo, eu tenho aqui a questão idade. Então, eu quero ver, eu fiquei curiosa para saber quantos professores responderam que têm acima de 65 anos.
para ver o que, que eles acham da questão de tecnologia e tal. Aí, acima de 65 anos, então, ó, teve tudo isso daqui de respostas. Eu tive bastante resposta até. Então, selecionei todas elas. Aqui embaixo, me forneceu uma contagem de 17. Então, eu tive 17 professores acima de 65 anos. Ah, eu quero saber desses professores acima de 65 anos, quantos são do Paraná? Então, eu vou vir aqui, vou aplicar um novo filtro e vou selecionar somente os que são do Paraná. Ah, então, ó, do Paraná agora, selecionei aqui para fazer a contagem, eu tive 11 professores. Ah, eu quero saber quantos que são de universidades públicas e quantos que são de privadas. Vou aqui, vou selecionar universidade pública. Ah, a maioria é de universidade pública, então 10 são de universidades públicas. E assim eu posso ir trabalhando e posso ir visualizando e fazendo uma visualização. Eu tenho uma visualização geral dos meus dados, né? Somente com essa ferramenta do filtro. E também, às vezes, eu estou escrevendo, eu estou no meu texto lá, eu quero alguma informação, eu posso vir aqui, filtrar o que eu quero e continuar escrevendo. Os dados estão todos aqui. Ó, agora, o que que eu fiz? Eu tirei o filtro de tudo que eu tinha ali, só para a gente ter todos os dados visíveis. O fato de eles estarem ocultos não quer dizer que eles não estão aqui, né? Ou que eu não possa fazer nada com eles posteriormente, mas eu tirei para a gente poder continuar trabalhando de uma forma melhor, né? Então, essa ferramenta é algo que eu utilizo bastante, né? E eu utilizo muito também tabelas dinâmicas para fazer a estatística descritiva dos dados, a descrição dos dados ali. A tabela dinâmica, então, é um recurso que não, nem sempre vai dar para fazer, né? Mas quando dá para fazer, é um recurso que facilita bastante o trabalho aqui. Como que eu faço a tabela dinâmica? Eu já estou na minha tabela aqui, eu só tenho ela, né, nessa planilha, então nem preciso selecionar, que ele vai selecionar automaticamente, eu vou inserir tabela dinâmica. Aí aqui, então, ó, a tabela intervalo, ele já selecionou automaticamente toda a minha base de dados, né? Já fez essa seleção e eu posso escolher se essa tabela dinâmica eu quero inserir numa nova planilha ou nessa já existente. Eu sempre deixo numa nova planilha porque aqui é a base dos meus dados, então eu não quero colocar nada aqui além dos meus dados originais que eu baixei lá do Google Forms. Então, eu dou um OK. Aí, aqui ele vai abrir esses campos e eu posso selecionar o que que eu quero com isso. Então, a tabela dinâmica você vai construir a partir das suas perguntas, dos seus questionamentos, do que você quer descrever. Então, o que que eu quero mostrar, por exemplo, inicialmente ali para descrever a minha população? Eu quero saber por idade, vou continuar ali por idade. Então, por idade, e vou aqui em linhas. Então, ele colocou aqui nas linhas os rótulos, né, das idades. E eu vou colocar aqui idade novamente em valores. E ele vai fazer a contagem de idades aqui na coluna do lado. Então, ele pegou todas as minhas opções de idade e fez a contagem de quantos respondentes eu tenho de cada faixa etária. Se eu estivesse trabalhando com valores monetários, eu poderia vir aqui, configurações do campo de valor, e poderia colocar soma, poderia colocar média, máximo, poderia colocar outros valores. Mas como eu quero a contagem mesmo, ele normalmente traz corretamente, assim, ele já identifica o que seria visivelmente mais útil, né? Mas assim, só se por acaso vocês precisassem de valores, aí poderia mudar essa configuração ali. Tá, fiz essa tabela conforme a idade. Porém, eu vou querer fazer uma pesquisa depois mais aprofundada, sei lá, quantitativa, separando por gênero, a percepção dos professores por gênero. O que que eu posso fazer? Eu posso inserir aqui, ainda em colunas, eu vou inserir a opção gênero. Aí, o que que ele fez? Ele continuou aqui com a faixa de idades, ele deu o meu valor total,
E ele separou aqui quantos são. Eu tinha opção feminino, masculino e prefiro não responder. Então, ele fez essa separação. Opa, ele fez essa separação aqui. Então, eu já posso fazer a minha análise e fazer com base no que eu tenho isso daqui. E eu posso ir modificando também. Se por acaso, ah, eu não queria pôr gênero, vou tirar gênero daqui. Eu queria pôr unidade de federação. Então, ele vai aparecer aqui a faixa de idade de todas as universidades de federação, certinho fazendo essa distribuição, né? E vai aparecer aqui o valor total também. Então, eu posso ir brincando com isso e posso ir colocando em linhas o que eu quiser, em colunas o que eu quiser. Então, você pode. Ah, eu quero saber quantos que são públicas e quantos são de universidades privadas. Então, é possível fazer essa separação. E como eu falei, aqui eu estou fazendo só simulações, né? Mas o que vai depender do teu propósito, da tua pergunta que você quer responder, da tua pergunta específica para demonstrar esses dados aqui, certo? Deixa eu voltar lá, só ver se não tem nenhuma perguntinha. Ok. Eu vou colocar aqui gênero novamente. Deixa eu tirar. Eu vou tirar a unidade de federação e vou colocar aqui gênero. Eu vou demonstrar agora. A gente pode fazer, na verdade, gráficos a partir dessas simulações aqui, né? Então, eu posso inserir um gráfico. Deixa eu inserir. Eu vou aqui em gráficos recomendados, ele está me recomendando esse gráfico em colunas aqui. Então, vou inserir esse mesmo. Inserir o gráfico em colunas aqui. Olha só, ele trouxe. Deixa eu aumentar um pouquinho. Ele trouxe os dados da minha tabela ali, aqui no meu gráfico. E como ele é um gráfico a partir de uma tabela dinâmica. Você pode também fazer as seleções aqui, fazer os filtros, assim como você poderia fazer os filtros ali na própria tabela, né? Então, vamos supor que você quer visualizar somente as mulheres, somente as professoras, a faixa etária das professoras. Então, você vai lá em gênero e faz essa seleção. Eu selecionei gênero feminino só. E aqui ele apareceu e você consegue ver que a faixa etária ali dos que mais responderam é de 50 a 54 anos. Vou voltar, vou colocar todo mundo aqui novamente. Ou você quer saber aqui a idade? Não quero saber de todo mundo, quero saber somente até 30 anos, de 25 e 29 e de 30 a 34. Vou selecionar. Somente esses dois. E ele vai já dar o gráfico aqui certinho para mim. Não, vou colocar de todo mundo aqui, vou deixar como o meu gráfico original está. Então, eu posso ir brincando assim e posso ir fazendo essa estatística dos meus dados. Aí, uma coisa no Word que eu não mostrei, que eu deixei para mostrar agora, é a gente utilizar esse gráfico lá no nosso trabalho escrito, lá no nosso trabalho do Word. Então, eu posso copiar ele daqui, né? Vou dar um Ctrl C aqui. Vou voltar lá no meu trabalho do Word e vou inserir aqui. Inserir ele em qualquer lugar, né? Inserir ele aqui. Vou dar um Ctrl V aqui. Só um pouquinho que deu uma travada. Ó, ele inseriu, tá vendo? Ele inseriu aqui, ficou dessa forma, né? Dessa maneira. E assim, como eu simplesmente dei um colar aqui, ele colou o vínculo já também. Então, o que que é colar o vínculo? É se você fizer alguma alteração aqui. Por exemplo, voltei ali no Excel, né? Vou modificar. Eu quero novamente saber só das professoras. Se vou selecionar feminino, vou dar um OK. Mudei o meu gráfico e vou voltar aqui no Word. Ele já mudou o meu gráfico também, porque ele está vinculado àquela planilha. Então, tudo que eu fizer aqui, ah, não, eu vou voltar. Eu quero mostrar de todos agora.
De todos novamente. Mudei, vou lá no Word, ele mudou novamente também. Então, isso daqui é quando a gente cola com o vínculo. É, eu não costumo utilizar muito dessa maneira, mas é um recurso interessante, por isso que eu resolvi trazer ele para cá. Porque ele faz, na verdade, ele faz essa vinculação e você não precisa ficar atualizando. Por que que eu não utilizo muito? Porque ele é uma ferramenta legal quando se você trabalha só você no teu trabalho, que você sabe que não vai ter, às vezes mesmo sem querer, a pessoa faz alguma modificação simples, acaba modificando tudo e acaba até, sei lá, estragando o que você estava escrevendo ali. É por isso que eu acabo copiando somente a figura. Os meus gráficos eu deixo como figura. E se eu tiver que atualizar alguma coisa, eu vou lá, atualizo novamente aqui, e isso acaba não me dando muito trabalho, é algo que não me incomoda. O vínculo, quando você. E assim, outra coisa que você tem que tomar cuidado é salvar os arquivos no mesmo lugar ali e deixar eles ali. Se por acaso eu resolvesse, não sei por que, tirar essa minha base de dados aqui, colocar num outro lugar lá, colocar numa outra pasta. Ele já ia se perder, não ia conseguir localizar e sempre ia acabar dando erro por não ter mais esse vínculo. Então, por isso que é uma ferramenta que eu não utilizo, mas é uma ferramenta legal e pode ser que ela seja útil para alguém de vocês, né? Ok? Deixa eu voltar aqui só. Tá, vamos continuar então. Então, esse daqui da tabela dinâmica. Aqui no PowerPoint eu coloquei só o básico de como que a gente faz ela, né? Mas ali a realização e a seleção das variáveis, cada um vai ter que escolher o que que é relevante e o que que quer responder e o que que quer descrever mesmo, né? Aqui a tabela que resultou, o gráfico a partir da tabela dinâmica, tratamento dos dados. Aqui, normalmente quando a gente baixa esses arquivos independente se é do Google Forms ou é da própria Microsoft ou de outra fonte, né? Eles acabam às vezes não vindo da forma que a gente queria ou da forma que a gente pode aplicar essa análise, aplicar uma análise quantitativa ou uma análise qualitativa, enfim, a gente precisa fazer um tratamento desses dados antes, precisa fazer arrumar eles, né, para que eles fiquem certinho. Bom, e assim, ó, tem muita coisa que a gente vai aprendendo, né? Tem coisas que eu fiz nesse questionário que eu não fazia, não faria mais hoje. Assim, não que eu não faria, a forma que eu fiz a pergunta é para ele dar menos trabalho. Então, você vai aprendendo que forma que você pode realizar aquela pergunta para que depois, no final, as respostas não te dê muito trabalho para você fazer esse tratamento, né? Eu vou dar um exemplo aqui, ó. Essa questão 11 foi perguntada para os professores quais os recursos que eles possuem em casa para as aulas online, né? E tinha a opção de assinalar smartphone, notebook, computador pessoal, tablet, e tinha uma opção de outros. Então, e quando o Forms ele baixa essas respostas, ele baixa por vírgula aqui. Então, é smartphone, vírgula, computador. Aí, esse professor aqui respondeu smartphone, notebook, computador pessoal. E assim por diante. Aqui só smartphone, vírgula, notebook. Então, como que você vai fazer para analisar esses dados, né? Eu vou inserir aqui uma planilha, vou colocar aqui recursos. São os recursos que os professores possuem. Vou aumentar aqui o zoom. Vou copiar aqui então essas respostas aqui para o ladinho, para recursos. Deixa eu deixar somente os recursos aqui, que é o que eu quero trabalhar. E eu queria saber quantos professores têm smartphone, quantos têm notebook, quantos têm computador pessoal, tablet e outros, né? Como que eu posso fazer trabalhar com esses dados aqui? Eu tenho que separar eles, deixar eles em colunas separadas. Tem essa opção texto para colunas? Então, eu vou selecionar aqui a minha coluna A. Eu vou vir aqui em dados, texto para colunas. Ele vai abrir essa tela aqui. Aqui eu tenho a opção de delimitado ou largura fixa. Depois eu mostro outra opção, mas a gente vai fazer delimitado agora.
Esse delimitado, aí você vai avançar, né? E vai dizer se você quer delimitar por vírgula, por ponto e vírgula, tabulação, espaço. É, a gente sabe que está separado, que o Google separou por vírgula ali o Forms. É, então, eu vou deixar marcado aqui, vírgula. Tá vendo que quando eu mudo aqui, ó, eu vou deixar separado por vírgula, aqui embaixo ele já vai fazer uma separação. Essa separação aqui são as novas colunas que vão ser criadas. Então, eu vou em avançar, concluir. Ó, ele separou, colocou aqui smartphone, aqui ele colocou notebook e assim por diante. Ele foi colocando conforme os professores foram fazendo as marcações. É, já fiz a separação, ok. Agora eu poderia fazer já uma contagem disso. Só que, ó, se vocês observarem aqui no notebook, quando ele fez a separação, era smartphone, vírgula, espaço, notebook. No lugar da vírgula, ele colocou para uma nova coluna. Porém, esse espaço aqui na frente do notebook ainda permanece. Então, eu teria que fazer uma limpeza disso, sabe? Aqui, não, a primeira coluna não, a primeira coluna está certinho. Mas olhando aqui, eu vejo que se eu fizer simplesmente uma contagem no notebook, não vai aparecer nada. Então, o que que eu posso fazer para fazer essa limpeza, para tirar esses espaços? Eu vou aqui inserir uma coluna. É, existem várias formas de fazer isso, né? Mas é, eu vou usar uma função aqui, arrumar. Essa função arrumar, quando você dá um igual e digita ela, já vem aqui a descrição do que ela faz, né? Ó, remove os espaços de uma cadeia de texto, com exceção dos espaços simples entre palavras. É o que eu quero fazer. Então, eu vou arrumar, vou selecionar aqui e vou selecionar. É a palavra notebook. Quero arrumar isso daqui. Olha, ele já tirou esse espaço da frente, tá vendo? Vou arrastar até o final, lá, até lá embaixo. Ele tirou os espaços da frente de todos os itens aqui dessa coluna. Então, aqui eu já tenho a contagem certa. Eu só vou eliminar uma delas, né? Vou eliminar para que não fique duplicado. Porém, eu vou deixar essa daqui. Só que eu vou ter que copiar e vou colar valores aqui em cima. É, por que que eu fiz isso? Porque eu quero eliminar essa coluna aqui. E se eu eliminasse essa coluna aqui, como essa daqui estava com fórmula, ela não ia mais localizar a coluna do lado. E aí ia dar erro e ia sumir as coisas que eu fiz. Então, por isso que eu fiz dessa maneira. Então, essa é uma das formas de você fazer, e que a gente poderia fazer também com a C, com a D aqui. É, outra forma de fazer, eu poderia dar um Ctrl L, que é o localizar e substituir, e eu poderia colocar aqui, localizar espaço, substituir por nada, e dar um substituir tudo. Ó, ele fez 406 substituições. Porém, qual que é o problema disso? Ele vai substituir todos os espaços por nada, e inclusive aqui computador pessoal. Que não é o que a gente quer, né? Então eu vou dar um Ctrl Z para desfazer isso que eu fiz e vou fazer da mesma forma anterior. Vou usar essa função arrumar. Então eu vou arrumar agora essa coluna C. Vou fazer para toda essa minha coluna. Novamente vou dar um Ctrl C aqui. E no mesmo lugar eu vou colar como valores para assumir a fórmula, né? E vou apagar esse daqui que está errado. E mesma coisa eu vou fazer só com a D, não vou fazer com todas, só para vocês terem uma ideia, né? Então vou arrumar a coluna do lado e vou fazer para todo mundo nessa coluna. Ah, deu certo. Novamente, vou selecionar tudo, Ctrl C, colar especial, valores, ou aqui colar valores, né? E vou eliminar aqui. Tá. Aqui eu vou apagar, porque é só demonstração, né? É para vocês, então vou utilizar só essas quatro, para a gente não ficar muito tempo no mesmo item, né? Tá, vamos supor que são esses itens aqui, essas respostas dos professores.
E agora, eu quero saber, eu quero fazer uma contagem do que eles fizeram aqui. Então, eu quero saber quantos têm smartphone, quantos têm notebook, quantos têm computador pessoal e quantos têm tablet. Para fazer essa contagem aqui, eu posso utilizar uma fórmula chamada Conte-C. Então, eu posso vir aqui no FDX e procurar o Conte-C, né? Ou eu posso digitar direto. Deixa eu fazer por aqui. Então, eu fui no FDX e vou procurar o Conte-C. Aqui já apareceu, ó, Conte-C. Ele calcula o número de células não vazias em um intervalo que corresponde a uma determinada condição. Então, qual que é o meu intervalo? Vou selecionar tudo. Meu intervalo vai ser aqui da célula A1 até a célula. Até aqui. Selecionei toda a minha tabela. Vou procurar em todo esse intervalo aqui qual que é o meu critério. Eu quero procurar tudo o que está como smartphone. Coloquei entre parênteses porque é um texto, né? Uma string. Então, eu tenho que deixar dessa maneira. Ó, ele procurou, fez uma contagem e 314 professores possuem smartphone. Então, ele já fez essa contagem. Vou fazer a mesma coisa agora com o notebook, com o computador pessoal, com o tablet. Eu vi que tinha mais coisas ali, pode ser com outras coisas também. Eu vou fixar a minha tabela aqui, porque eu vou arrastar a minha fórmula, né? Então, o que que eu quero que seja fixo? Que seja fixo somente o meu intervalo de busca, que é a minha tabela. Então, eu vou fixar aqui, eu vou colocar um cifrão antes e depois aqui, do A1, e vou colocar antes e depois do D342. Vou arrastar. E aqui o smartphone eu vou substituir pelo notebook. Então, aqui eu tenho notebook. No computador pessoal, aqui também, vou colocar computador pessoal. E no tablet, da mesma forma. Então, ele fez a contagem. Eu tenho 314 professores que têm smartphone, 327 notebook, 128 computador pessoal e 107 tablet. Isso para as aulas online, para conduzir as aulas de forma remota. Então, é essa minha contagem. Aí, depois eu posso trabalhar essa tabela do jeito que eu quiser, né? Posso proporcionalizar aqui. Então, eu tenho 342 respondentes, eu vou ver quanto isso daqui representa em relação ao meu total, percentualmente, né? Vou arrastar para os demais aqui. Então, são recursos simples que o Excel proporciona, né? E que vocês podem utilizar para copiar e para colar depois no Word lá, para fazer a descrição dos dados de vocês. Então tem vários recursos, várias ferramentas que a gente pode usufruir, né, para facilitar esse trabalho assim, de forma mais simples, né, para facilitar o nosso trabalho. O que eu falei para vocês assim, que tem que tomar cuidado a forma que a gente pergunta. Imagine se eu tivesse uma pergunta aqui com muitas opções, com umas 10, 11 opções. E eu tivesse frases e tivesse vírgula no meio, então, nossa, ia ser muito complicado de tipo de baixar e de fazer. Complicado não, ia ser trabalhoso. Então, eu ia perder muito tempo fazendo contagens e estatísticas descritivas de uma questão simples. Então, assim, o que que eu poderia ter feito aqui? Eu poderia ter feito uma pergunta se o professor possui smartphone, fazendo uma questão só, sim e não, e que seria mais fácil talvez para eu fazer essa tabulação depois. Assim, dessa forma que eu fiz agora, como eram poucos itens, não foi trabalhoso, a gente conseguiu fazer assim, mas a partir do momento que eu tenho mais opções, mais itens, a gente precisa repensar a forma que a gente está elaborando as questões, né? Então, por isso que é importante ter
fazer esse exercício prévio, né? Não é só fazer e já sair enviando o questionário, né? E essas coisas você vai aprendendo com o tempo, né? Porque eu já fiz muitas coisas erradas e continuo fazendo e tipo, a gente vai tentando melhorar sempre para os próximos, né? Vamos lá, continuando então. Essa questão dos tratamentos dos dados, né? Aqui o Conte C, eu mostrei para vocês também. Ah, tem outra função aqui, PROC V, que talvez possa ser útil para alguém que eu resolvi incluir aqui para mostrar. O PROC V, ele faz uma busca, né? Faz uma procura numa tabela e ele retorna um valor dessa tabela. Aqui eu criei também na planilha de Excel uma simulação. Deixa eu ver, aqui é o PROC V. Vamos supor que nesse teu questionário você não criou as faixas de idade. Vamos supor que você pediu para os professores digitarem a idade em anos. E foram essas idades aqui que foram digitadas. Eu coloquei algumas aqui só, né? E você quer agora, você resolveu categorizar essas idades. E você descobriu lá que o IBGE categoriza de 5 em 5 anos. E você pegou essas faixas do IBGE aqui. Como que você vai fazendo? Você vai colocando manualmente ali, o professor tinha 52 anos, então ele se enquadra nessa faixa aqui. Não, tem uma forma automatizada de fazer isso, né? Que é usando essa função PROC V. Então, se a gente for aqui no f de x e procurar a função PROC V, já está aqui, vou selecionar, ele vai abrir essa tela aqui. Então, assim, qual que é o valor procurado? Você vai procurar lá na tabela o valor 33 aqui, vamos supor, 33 anos. Qual que é a matriz que você quer procurar? Onde você quer que procure? Você quer que procure aqui na tabela do IBGE, que você levantou. Quer que busque aqui. E qual é o índice da coluna que você quer que retorne? Então, essa tabela que vai procurar, ela tem duas colunas. Tem a primeira coluna e a segunda coluna. A gente quer que retorne a segunda coluna. Então, é o índice 2. E vou dar um OK. Aí, ele vai procurar sozinho ali onde que o 33 anos se localiza. Então, 33 anos está aqui na faixa do 30 ao 34, que foi a faixa que ele retornou aqui. E eu posso arrastar isso e fazer essa busca para todos os demais, né? O que que eu preciso tomar cuidado quando eu copio, né? Quando eu arrasto essa fórmula? Eu tenho que ver quais são as variáveis que vão mudar e quais são as variáveis que vão ser fixas. Então, quando eu fizer o próximo, o que que vai ser fixo? Vai ser fixo aqui a minha tabela. Essa tabela aqui do IBGE sempre vai ser fixa. Então, aqui a tabela que é do F3, eu vou fixar até o G11, eu vou fixar. Então, e agora sim eu posso apertar e arrastar para todos os demais e ele vai fazendo a classificação certinha. 51 de 50 a 54. 36 e 35 a 39. Então, são alternativas, né? Assim, talvez é mais fácil criar uma questão ali de resposta curta e pedir para colocar somente um valor, né? E você fazer uma classificação depois. Isso só um exemplo, né? Um exemplo que dá para fazer com a idade aqui. Ok? Vamos continuar então. Então, essa foi a função PROC V. Aqui nós temos também a formatação condicional. É uma outra forma que é bem interessante, né? De a gente utilizar para alguns dados. Nesse mesmo questionário, bem ao final, tinha algumas questões que avaliavam a competência digital dos professores por rúbricas, né? Então, deixa eu ver. Aqui são as últimas questões. Então, aqui, quais são as ferramentas utilizadas para a criação de conteúdo digital, né? Aí o professor tinha, não crio nenhum tipo de material. Tinha descrições para 1, 2, 3, 4 e 5.
Então, tinha essas descrições. Aqui eu já fiz a quantificação, né, para a gente saber quanto tem de cada uma delas. Então, eu quantifiquei a questão 1, tinha na resposta 1 ali, nenhum conhecimento, tinha 38, o que dá 11,11. Então, eu já fiz essa quantificação prévia para agilizar aqui. E aqui é um resumo. Só deixa eu limpar esse daqui. Opa. Só para a gente poder fazer do zero. Então, esse daqui foi o resumo, então, que eu fui fazendo essa quantificação, né? Então, eu proporcionalizei aqui quanto tinha de resposta em cada um dos itens, né? E aqui eu tenho os 11 elementos aqui da competência digital de cada um deles. O que que eu posso fazer aqui? Existe essa formatação condicional, existem algumas formatações já pré-estabelecidas, com escalas de cor. Eu acho legal usar escalas de cor porque a gente tem uma ideia visual muito boa do que aquilo lá representa, das informações que a gente conseguiu. Então, se eu selecionar aqui esses itens, vou selecionar o primeiro só aqui, ó. Avaliação crítica da informação web. Se for em formatação condicional, escalas de cor. Você pode escolher qual você quiser, né? Vou pegar essa primeira aqui. Ó, o que que ele vai selecionar? Ele vai colocar as cores do verde pro vermelho. O vermelho é onde eu tive menos respostas e o verde é onde eu tive mais respostas. E ele vai aumentando o tom da cor. Então, no nível 4 ali, eu tive 26% de respostas, que foi onde eu mais tive, por isso que tá um pouquinho mais escuro ali. No nível 5, eu tive 25,44%. Aí, em amarelo, vai diminuindo, né? 26,68%. O que que eu posso fazer com isso? Eu posso identificar que a maioria dos professores assinalou itens 4 e 5, ou seja, a maioria deles sabe fazer uma avaliação crítica da informação web. Então, essa é uma competência já que está relativamente desenvolvida em boa parte deles, né? Eu vou colocar aqui, ó, ferramentas para avaliações. Eu estou fazendo individualmente, só para ficar mais fácil de vocês visualizarem. Vou selecionar esse ferramentas para elaborar avaliações, vou em formatação condicional, escalas de cor, e vou selecionar a primeira escala. O que que eu tive aqui? O vermelho, que é o que mais se repete, o mais recorrente, é o nível 1. Então, o nível 1 é o que mais precisa de desenvolvimento. O nível 1, aí depois o nível 2, depois o 3, depois o 4, depois o 5. O que que isso significa? Que poucos professores têm essa competência digital plenamente desenvolvida. Então, a questão de elaborar avaliações é um item que precisaria de mais cursos, que precisaria de mais especializações, para esses professores fazerem desenvolver essa competência digital, né? Então, e assim você pode, assim, ó, somente com uma escala de cores a gente consegue tirar conclusões mais aprofundadas. Eu poderia fazer essa conclusão somente analisando os dados assim, só que as cores me auxiliam, né? Então, essa escala de cores acaba facilitando. Aqui, mais uma só. Ferramentas que auxiliam a gamificação. Vou selecionar essa. Formatação condicional, escalas de cor, o primeiro. Também é gamificação, então poucos professores utilizam ou têm essa competência desenvolvida. Então, é algo que, se realmente for necessário, precisa de mais cursos, precisa de mais desenvolvimento. Ok? Vamos lá, continuando. Então, tá. Do PowerPoint, o que eu queria falar para vocês são dos templates. Porque cada um já fez várias apresentações e tem os seus gostos particulares, né? Porém, isso não precisa, não é porque você o foco tem que ser
na tua pesquisa que precisa fazer a apresentação de qualquer jeito ou sem um visual legal. É, talvez muitos de vocês saibam, né? Ou já tenham acessado. É, eu utilizo para fazer as apresentações bastante os templates desses sites Slides Carnival. É, são slides, são modelos, né? São templates gratuitos e que você e tem muitos, né? Tem vários. É, eu gosto de utilizar os que são um pouquinho mais limpos, assim. E você pode baixar, pode utilizar. Existe tanto o modelo elaborado para PowerPoint, quanto o modelo elaborado para o Google, né? Para as apresentações do Google. Deixa eu pesquisar aqui os slides. Essa telinha inicial aqui, então você pode escolher aqui por assim as pesquisas populares, né? Por tipo, educação, ciência, tecnologia. É, essa apresentação que eu fiz hoje, eu procurei aqui no Education. Aí ele vai apresentar os templates que estão cadastrados aqui nesse item Education. Foi esse daqui que eu selecionei, né? Dá para selecionar qual quiser. Eu vou pegar qualquer um outro aqui. Deixa eu ver. Vou pegar esse daqui, que eu já utilizei também, que é popular. Aí, quando a gente seleciona, mais aqui para baixo, o modelo ele tem uns 30 slides, mais ou menos. Aqui, ó, 31. É, this is your presentation. Tá. Aqui a gente vai. Se você for para frente aqui, você consegue ver os tipos de templates, de modelos que tem para cada slide, né? Então, aqui para capa, para apresentação inicial, aqui tem, a gente tem em duas colunas com uma figura ao lado, você pode colocar a foto ali de apresentação, aí aqui tem em uma coluna só, aqui tem o um slide de transição, se você quiser colocar, como eu coloquei ali, Word, Excel, PowerPoint, né? Questões-chave, grandes conceitos, e assim tem vários aqui. Dá para ir pesquisando, dá para baixar, você pode excluir o que você não precisa e ir adaptando, né? E bem ao final, deixa eu chegar lá. Bem ao final tem um negócio que eu acho legal também. Aqui tem algumas figuras, né, que você pode utilizar e que combinam com esse padrão, né? E aqui a gente tem diagramas e infográficos. É, eu utilizei, por exemplo, bastante desse daqui na apresentação da minha qualificação. Então, você pode copiar esses diagramas e infográficos que já estão prontos aqui. Você copia ali para o slide que você quer apresentar, né? E você pode ir fazendo as ligações ali, fazendo, por exemplo, esse de quebra-cabeças, eu acho legal ali, para justificativa. É, tipo, você vai apresentando os teus motivos, as suas motivações, né? E tudo se complementa ao final, assim. Então, vai compondo um quebra-cabeça. E, assim, esse é só um deles. Nos outros modelos, tem vários outros infográficos que são interessantes também. Então, vai de cada contexto, de cada necessidade do que você quer apresentar. E como ele está prontinho aqui, ele não vai te dar muito trabalho, né? Então, é um template, é algo legal, por isso que eu resolvi trazer aqui para vocês para compartilhar. E aqui a gente pode fazer o download para PowerPoint, né? Ele vai baixar o arquivo em PPT e pode usar para o Google Slides também, que ele já vai abrir direto no Google aqui, se você for aqui no ladinho, certo? Deixa eu voltar aqui para a apresentação só. Tá, e agora, para finalizar, né? O tempo tá quase acabando também, que já vai ter outra oficina nessa sala, mas eu queria falar rapidinho sobre o Google Forms, ou Microsoft Forms. Eu falei o Google, né? Porque é que a gente tem muito hábito de utilizar o Google porque ele é o mais utilizado, é o mais conhecido, né? Porém, o formulário da Microsoft, eu gostei bastante dele. Eu acho que ele tem a visualização dele é muito boa, ele fica muito bem organizado, assim, algumas coisas que no Google eu tive algumas dificuldades para deixar ele bonitinho e bem organizado, né?
Para acessar o formulário, então, da mesma forma que você acessa ali o Drive ou o Microsoft 365, então você tem que acessar com a tua senha e e-mail institucional, né? Ele vai ter essa carinha inicial aqui. Acho que eu vou lá mostrar direto para vocês que vai ficar melhor, né? Aqui eu já deixei ele aberto, então. Essa é a página inicial dele. Eu também não utilizei ainda, como eu falei, tipo, eu tinha utilizado o outro ali da minha última pesquisa, o formulários do Google, né? Mas a gente pode criar aqui, então, um formulário do novo. A gente pode ir em novo formulário. E ele é bem. Opa, não deu para acessar o site. Deixa eu ver. Acho que ele vai abrir agora. Formulário sem título. Eu vou colocar aqui Oficina Office. Eu vou adicionar uma nova questão. Eu fui em adicionar. Aqui você pode escolher qual que é o tipo de questão que você quer, se é com opções, né? Texto, classificação, data, ou se você quer colocar, eu vou fazer a escala Likert aqui, que eu gosto de fazer. Então, vamos supor, eu estou avaliando a oficina. Eu vou colocar aqui, avalie os itens abaixo, considerando um. Totalmente insatisfeito e 5, totalmente satisfeito. Aí, por exemplo, aqui na instrução 1 eu colocaria quanto ao conteúdo, na instrução 2 eu poderia colocar quanto aos recursos utilizados, o 3 quanto o domínio do palestrante. Enfim, eu poderia colocar quantas questões eu achasse necessário, né? E aqui, como eu já nominei em cima, eu poderia colocar na opção 1, aqui 1, 2, 3, 4, 5. Poderia colocar mais escalas, né? Poderia colocar mais itens. E a minha questão ficaria dessa maneira. Vou colocar aqui uma nova como exemplo, como texto. Deixe seus comentários. Ok. Fazer essas duas só para vocês terem ideia de como ele fica. Então, assim, o que eu achei legal é a visualização dele, né? Ele é bem clean, é bem limpo, assim, as questões ficam bem limpas, né? E se eu mandar esse formulário, a visualização dele vai ficar assim. Então, para quem responder aqui no computador, ele vai ficar dessa maneira, né? E para quem responder no celular, ele tem a versão de celular, ele fica dessa maneira aqui. Então, ele tem essa versão específica, né? Específica para celular. Ele fica bem bonitinho daí para quem resolver optar por essa questão. Ok? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta. Aqui nas perguntas não tem nada, né? Deixa eu ver no bate-papo. A Márcia ia me colocar em cima. Você comparou o Google Forms com o Forms Office? Alguma sugestão de qual usar? Jefferson, assim, ó, até hoje eu usei o Google Forms, porque ele sempre foi o mais utilizado, é o que os grupos de pesquisa utilizavam. Porém, eu parei para pesquisar o formulários da Microsoft não é tão conhecido. Mas agora que eu fiz alguns testes nele, a minha próxima pesquisa eu quero fazer nele. Assim, eu não sei se tem alguém aqui que está assistindo, que gostaria de compartilhar a experiência, né? Mas eu achei a visualização dele mais limpa, assim. E eu vou fazer testes também de respostas ali para ver como que fica, mas eu usaria o da Microsoft. Mas não que o Google não atenda, né? Que o Google é muito utilizado. Então, até as próprias pessoas que respondem, acho que já estão acostumadas com o layout, né? Então, eu acho que eu tentaria utilizar esse.
Visualmente ele é mais legal, né? Também teve essa percepção, né? Muito bem. Pessoal, a professora Maria do Carmo pediu para encerrar essa oficina 9h45, entre 9h45 e 9h50, né? Porque a gente tem outra oficina depois já nessa sala, né? Aqui eu tenho o meu contato, né? O meu e-mail. Como eu falei, se alguém tiver alguma pergunta, ainda quiser deixar ali no Facebook, eu acho que eu acabei vendo tudo ali, eu posso responder depois. Eu vou ver aquela questão que ficou pendente ali, vou responder. Mas vocês podem entrar em contato comigo por aqui também, se alguém tiver alguma outra dúvida, alguma pergunta. Certo? Regi, só tem uma última pergunta ali, né? A Mariane Trindade, ela perguntou se os dados do Google Forms podem ser enviados diretamente para o Excel. Mariana, pode sim. Eles podem ser enviados diretamente para o Excel. Quando você compartilha, você tem todos, encerra a tua pesquisa. Você tem a opção no Google Forms ali de você parar, né? Parar de receber respostas. E já do ladinho ali tem a opção para você baixar a planilha. Então, eu nem utilizei a planilha do Google, assim, nunca tive o hábito de utilizar. Eu baixei ela baixa o arquivo em CSV, né? Mas você pode ir trabalhando e utilizando ela normalmente. A única coisa é que o CSV, ele não permite salvar, por exemplo, os gráficos que você vai fazendo, as tabelas dinâmicas. Aí você vai ter que ir em salvar como e salvar como XLS. Aí salvar, mas ele vai baixar normalmente, você vai conseguir trabalhar normalmente com ela, né? Ok? Talvez tenha mais uma coisa no Face. Não. Então, as perguntas que porventura forem surgindo essa apresentação, ela fica gravada no Facebook. Se porventura, quando tiver alguma dúvida, né, vai refazer o que a Regina demonstrou. Se tiver alguma dúvida, podem postar no Facebook e será respondido na sequência, ok? Eu agradeço então à professora Regiane. Eu já coloquei a segunda palavra aqui no chat, vou colocar também no Facebook. Agradeço muitíssimo a tua apresentação. E até a próxima. Encerro Até. por aqui. Eu também ia pedir, como essa é a primeira oficina que foi ministrada e é do Office de uma forma geral, então eu fui selecionando alguns itens que eu achei relevante, né? Mas nesse formulário que vocês estão preenchendo, vocês podem deixar comentários e sugestões. Então, talvez para o próximo ano, se for necessário, daria para dividir em duas, especificamente de Word, de Excel, e trazer mais ferramentas de cada uma delas, ou trazer ferramentas específicas, né? Então, é por meio desses comentários que são feitos lá, que são elaboradas as oficinas do próximo ano. Então, se quiserem deixar sugestões lá, aí a gente vai melhorando ela, né? Então, como eu falei, a primeira oficina que foi oferecida, né? Então, obrigada pela participação de todos, né? E até a próxima. Muito obrigado. Então, encerramos por aqui a transmissão. Obrigado, Rogério. Bom te ver. Até a próxima. Igualmente. Até. Márcio, você já deu a última palavra-chave? Já postei tanto aqui no RNT quanto no Facebook. Ah, obrigada. A última palavra que eu falar, né? Vamos falar audível. Agora, a última palavra é teoria, mas ela foi tanto no Face quanto aqui na página da RNT. Os formulários Ah. também estão disponíveis. Ok? Perfeito. Obrigada, obrigada. Obrigada, Regiane. Eu Muito bom. Obrigada também. Obrigada. Estou encerrando então a transmissão no Face, prof. Daí essa sala permanece aberta, é isso? Sim, pode deixar ela aberta, porque em seguida a professora Helena já deve entrar. Obrigada. Ótimo, eu agradeço. As pessoas que não forem assistir, por favor. Obrigada. Eu encerro a transmissão do Facebook, isso, professor?